Um dos diferenciais da produção nesta região do país está na temperatura da água. A tilápia gosta entre 26 e 28 graus e esta condição acontece aqui em cerca de 80% do tempo. A região é estratégica. Além da qualidade da água, a represa fica a cerca de 500 quilômetros de São Paulo e de outros centros de distribuição, o que garante entrega de peixe fresco. A gente vive de planejar e executar. Então, eu tento sempre deixar claro, principalmente para os nossos clientes, que quando ele vem discutir a entrega da Semana Santa, por exemplo, quando faltam ali 30 dias, né, eu tinha que estar adivinhando um ano antes o que ele ia querer para a Páscoa seguinte, porque a gente, entre nascer um peixinho, cultivar e ficar pronto, a gente tem um ano de ciclo. Então a gente literalmente está agora já pensando na Páscoa do ano que vem. O frigorífico da empresa fica a poucos quilômetros da represa e isso confere rapidez ao processo. Entre a despesca e a produção do filé, por exemplo, não demora mais do que 2 horas. O produto chega a ser exportado fresco para o exterior e isso é uma das estratégias de mercado. 90% aqui no mercado doméstico e 10% para o mercado internacional. No mercado internacional, nós exportamos principalmente os subprodutos, como farinha, o óleo, a pele e as escamas, e também o filé fresco, especialmente para os Estados Unidos. Outro destaque da empresa é o reaproveitamento dos restos da tilápia. As sobras são enviadas para 2 pequenas fábricas anexas ao frigorífico, que produzem farinha usada em rações e o óleo. Nada vai fora. O Brasil produziu em 2021 mais de 841 mil toneladas de peixe, um aumento de 4,7% em relação a 2020. E se depender da produção daqui, ano que vem teremos números ainda maiores. O plano é aumentar a produção mensal de 800 para 1.200 toneladas e com tecnologia para produzir mais e mais rápido.